Veja nesta edição a inclusão de pessoas com deficiência no sistema de ensino regular. Servidores recebem capacitação em boas práticas nos serviços alimentares. O processo de limpeza e restauro de livros antigos. Medicina esportiva ganha espaço entre amadores. Filme retrata a realidade de quem vive do mangue no Pará. E o Diaese fala sobre os números do Círio de Nazaré. Hoje é quarta-feira, 25 de setembro, e o Nazaré Notícias já está no ar. O Nazaré Notícias tem apresentado várias reportagens sobre a luta das pessoas com deficiência. Hoje, abrimos a edição mostrando como é desenvolvido o processo educacional para incluir essas pessoas no ensino regular. A reportagem é de Larissa Cristina. Dentro da sala de aula, Marcos Vinícius brinca e aprende com os colegas. Ele é síndrome de Down. No contraturno escolar, recebe um atendimento especializado, mas na sala de aula é um aluno como outro qualquer. As escolas da rede municipal de Belém atendem mais de 600 alunos com deficiência. Realmente dá um atendimento educacional especializado, um atendimento mais inclusivo, para uma sociedade mais inclusiva. Então, é que seja um centro de referência, enquanto aos alunos da nossa rede municipal, aos estudantes com deficiência. Cada escola possui uma sala de recursos multifuncionais para atuar com alunos cegos, surdos e com deficiência física e neomotora. Dependendo da deficiência, da necessidade, a gente busca estratégias, né? Estratégias pedagógicas. Tanto de material que a gente chama de alto custo, que materiais de recursos que nós temos na sala de regular, no caso na sala de recursos, como também uma produção de materiais, né, que vão dar suporte para a aprendizagem dele. Nesta, os alunos regulares também recebem informações. Tem 25 de dezembro, nós comemoramos o quê? O Natal. Tamires aprendeu a lição. Amizade, carinho por eles, igual como a gente, um pouquinho diferente, mas igual. E amor por eles, né? Só porque são diferentes, tem que ser maldoso com eles, não falar com eles. Os alunos com deficiência participam da aula regularmente. Nas escolas de Belém, além do atendimento especializado oferecido às crianças com deficiência, os alunos regulares também aprendem a lidar e respeitar os alunos especiais. Rian é deficiente visual, recebe o material em braille e é acompanhado de perto pela educadora. Como é que é aqui na escola? O que você gosta? De escrever, brincar com meus amigos. Essa questão da inclusão no espaço do ensino regular foi assim, fantástico, né? É processual, né? A gente sabe que nunca tudo é 100%, mas está sendo tendo grandes avanços, né? Com os colegas mesmo que a gente vê no dia a dia da sala de aula, que ajudam, que participam, que contribuem na aprendizagem desse aluno, é uma troca. E a criança realmente desenvolve, a gente percebe o avanço dessa criança em vários setores, né, da aprendizagem dela. E nesta reportagem nós mostramos o trabalho de inclusão feito na rede municipal de ensino de Belém. Já na rede estadual, será promovido amanhã um encontro com os pais de alunos com necessidades especiais. O objetivo é fortalecer o papel dos responsáveis na reeducação psicomotora dos filhos. Esse trabalho é feito dentro do programa de reeducação psicomotora da Secretaria de Estado de Educação com os alunos atendidos no Núcleo de Esporte e Lazer, na Universidade Estadual do Pará e no Centro de Referência de Reeducação Psicomotora. A reunião acontece das 2 às 5 horas da tarde na Escola Anísio Teixeira, aqui em Belém. Os servidores das coordenações das vigilâncias sanitárias dos centros regionais de saúde estão recebendo uma capacitação. Estão sendo repassadas orientações sobre boas práticas nos serviços de alimentação. Falar em alimentos é trabalhar com a saúde das pessoas. O curso promovido pela Secretaria de Saúde do Estado do Pará busca capacitar e atualizar os profissionais da vigilância sanitária sobre as boas práticas para indústrias e serviços de alimento. Esse é um curso de boas práticas de fabricação que está sendo ministrado para os agentes sanitários da vigilância do Estado do Pará. Esse curso ele visa mostrar as regras, né, e ajudar a vigilância é a entender e a repassar as regras sanitárias para serem aplicadas em indústrias e serviços de alimentação.
O curso também revisará os conceitos relacionados nas duas áreas por meio do cumprimento das resoluções vigentes. O curso de boas práticas, ele é importante nas vigilâncias sanitárias dos municípios porque é a atividade maior que a vigilância sanitária tem. É com os alimentos, né? Apesar de que a vigilância sanitária não faz só isso, faz medicamentos, faz serviço de saúde, mas nesses municípios a atuação da vigilância sanitária é maior na área de alimentos. Então a gente sente a necessidade desses técnicos de estar sendo atualizada essa informação para que eles possam estar, de uma maneira mais prática, levando a legislação para dentro do trabalho deles. Aqui, os participantes aprendem a conhecer, identificar e analisar os riscos existentes na preparação dos alimentos. Essas informações, justamente, elas vão gerar uma relevância muito grande para os municípios. Quando retornarmos, teremos informações suficientes para que a gente possa, na verdade, disponibilizar a população, fazer com que a população seja mais participante desse processo, uma vez que o serviço de vigilância sanitária nós temos essa dificuldade de participação da população. Então a população ela precisa estar parceira junto com os serviços para que nós tenhamos melhorias no setor regulado. Os serviços de alimentação, né, são técnicas, as formas de abordagem, como a gente tem que chegar nos proprietários desse serviço de alimentação, nas indústrias, e trabalhar com eles, porque a gente sabe que não é só um serviço de fiscalização, não é só um serviço de punição, e sim um serviço de educação. Então, tudo isso a gente aprende nos treinamentos, para poder colocar em prática. A vigilância sanitária, tanto nível de estado quanto municipal, tem um papel muito importante na prevenção de doenças transmitidas pelos alimentos. Essas doenças, elas vêm ocorrendo, naturalmente, no nosso Brasil todo, mas aqui a gente tem alguns focos específicos. Então a gente precisa capacitar o fiscal para atuar nesses focos específicos e prevenir. O Ministério Público Federal pediu a suspensão das audiências públicas que antecedem o licenciamento ambiental da usina de São Manuel. A hidrelétrica está sendo planejada, aliás, está planejada para o rio Teles Pires, na divisa entre o Pará e o Mato Grosso. A repórter Patrícia Nascimento tem mais informações. O pedido do Ministério Público Federal é para que sejam suspensas as audiências até que seja finalizado o estudo de impactos da construção sobre as comunidades indígenas locais. Segundo o MPF, existem irregularidades no estudo apresentado pela empresa de pesquisa energética e na aceitação desse laudo pelo IBAMA. Ainda de acordo com o MPF, esse estudo deve estar baseado em diretrizes estabelecidas pela FUNAI, o que não ocorreu. O Ministério Público Federal pediu também à Justiça Federal que seja aplicada a multa à empresa de pesquisa energética caso as audiências sejam realizadas sem a conclusão adequada do estudo. Patrícia Nascimento para o Nazaré Notícias. E o governo federal interrompeu o licenciamento da usina hidrelétrica de Cachoeira dos Patos, no rio Jamanchim, em Itaituba, Oeste Paraense. O MPF havia recomendado a suspensão do licenciamento pelos mesmos problemas apontados nas outras hidrelétricas planejadas para os rios Tapajós, Teles Pires, Jamanchim e Jurema, aliás, Juruena, entre Pará e Mato Grosso. Segundo o MPF, não foi feita a avaliação ambiental integrada nem a consulta prévia com os povos indígenas atingidos. Começou no início desta semana o estreitamento do acesso entre as avenidas Augusto Montenegro e Pedro Álvares Cabral, em Belém. O trecho passa a contar com 7 metros de largura, dividido em duas faixas. A medida faz parte das obras do BRT. Esta nova etapa de interdição vai permitir a construção da rampa de subida do elevado, que está sendo erguido por onde passarão os ônibus articulados da Avenida Augusto Montenegro para Almirante Barroso. E em virtude disso, o estreitamento da Avenida Pedro Álvares Cabral se manterá até o término da obra. Todas as quartas-feiras, até o Círio, nós recebemos aqui no estúdio um representante do DIESE para comentar os números da grande festa mariana. Hoje a repórter Caroline Guimarães conversa com Everson Costa sobre as peregrinações. Caroline.
É isso mesmo, Marcos. Só para lembrar, quem quiser participar conosco pode ligar para o 4006-9211. As peregrinações já começaram em Belém, fazem parte de toda essa programação do Círio, estão nas casas, nas empresas, nos presídios e fazem parte dos dados calculados pelo DIEESE. Por isso está aqui ao meu lado o Everson Costa, que é o chefe encarregado de pesquisa do DIEESE. Everson, as peregrinações elas já são tradicionais nessa festa, né? O que mudou do ano passado para esse ano? Na verdade, você tem elementos novos no sentido da melhoria dessas peregrinações. Você também tem um corte maior, cada vez mais, da ampliação do número da edição das imagens de Nossa Senhora. Só para se ter ideia, esse ano foram 5.500 imagens distribuídas. Antecedendo até isso, nós tivemos um momento grandioso com a diretoria da festa e a igreja no hangar, preparando essas pessoas para poder levar essas imagens e a palavra de Nossa Senhora aos lares paraenses. O que a gente percebe é que, além desse crescimento da confecção das imagens, do material de cartaz e tudo mais, você também tem a crescente visita da imagem de Nossa Senhora às casas paraenses. A gente tem uma estimativa, inclusive, se nós considerarmos que cada imagem visita em torno de 20 residências, e você considerar o número de 15 a 20 pessoas, então, ali, trabalhando aquela mini procissão, vamos dizer assim, você pode ter em torno de 110 mil residências sendo visitadas, se Deus quiser, até o final da Quaresma Nazarena. E você também tem nesse universo, se nós considerarmos o quantitativo de 15 a 20 pessoas, quase 1 milhão e 700 mil pessoas participando de todas essas atividades e peregrinações. Isso nós estamos contando e contabilizando a questão dos lares paraenses. Você também tem as empresas que no ano passado foram em torno de 100 e esse ano a expectativa é que você aumente esse número agora. Cresce a evangelização, cresce o trabalho, cresce a multiplicação, inclusive, dessas mini romarias, vamos dizer assim. E a gente percebe cada vez mais o agregamento de mais pessoas e a imagem cada vez indo além do lar paraense, além da empresa, também em outros lugares fora do nosso estado, inclusive, em alguns momentos fora do país. Agora a gente percebe que a cada ano existe esse aumento, né? O DIEESE calcula o que motiva todo esse aumento, todo esse número maior. Olha, primeiro é a procura, né, cada vez maior das pessoas, no sentido de estar promovendo essas peregrinações, de estar levando a palavra de Nossa Senhora. A outra também é o engajamento cada vez maior de pessoas de várias idades, em especial dos jovens. Tivemos um momento muito positivo da Jornada Mundial da Juventude que aconteceu aqui este ano. E isso certamente fortaleceu e deu gás maior até para que esses jovens venham até aqui e repliquem cada vez mais a palavra de Nossa Senhora através da distribuição dessas imagens. No último dado, inclusive, que nós divulgamos em conjunto com a Setur para todos os turistas, esse universo que nos visita, os jovens tiveram um crescimento, né? Se lá atrás eles representaram em torno de 8%, no Círio de 2012, do quantitativo de turistas que tivemos aqui, quase 20% se compôs de jovens, pessoas mais novas buscando outros áreas e dentro do turismo religioso, crescendo esse número aqui dentro do estado. Agora, com relação à visita da imagem para outros estados, o DIEESE tem esse número de quantas pessoas mais ou menos são atingidas ou recebem essa imagem? Na verdade, a gente, até numa conversa bem a miúde com a diretoria da Festa de Nazaré, a gente parte sempre de estimativas, né? A ideia é sempre olhar aquele número com carinho para, através das estimativas, a gente tentar cada vez mais melhorar o trabalho. É percebível que cada vez mais a imagem visita outros estados. Em cada visita dessa, o quantitativo de pessoas é surpreendente. Se em um dado momento você tem 100, em outro você tem 500, ou você tem mais de 1.000, o Rio de Janeiro e Brasília são dois círios que nós temos aqui, que a nossa imagem vai até lá e cada vez mais cresce o número de pessoas nessas romarias. Então nós não temos essa quantificação final. Mas a gente percebe cada vez mais a imagem indo mais longe, automaticamente mais pessoas agregando e tomando conhecimento, que é muito positivo para nós, porque a imagem de Nossa Senhora, ao sair do estado, ela também leva a imagem do povo, ela também leva a imagem do nosso turismo, da nossa riqueza e da nossa cultura. E isso certamente tem um dado positivo que faz com que essas pessoas criem interesse e venham até nós, né, trazendo renda, trazendo desenvolvimento e nos visitando, que é o principal. Muito obrigada, Everson. Daqui a pouco a gente conversa mais sobre isso. Marcos, é com você aí no estúdio. Termina no próximo dia 25 de outubro o prazo para que os órgãos de administração prisional e socioeducativa do país possam firmar termo de compromisso para a aplicação do Enem 2013. As inscrições dos detentos devem ser realizadas entre 7 de outubro e 5 de novembro pela internet.
As provas acontecerão nos dias 3 e 4 de dezembro. No ano passado, o INEP registrou 23.665 detentos inscritos em todo o Brasil. No Pará, esse número chega a 500. E agora nós vamos conferir uma reportagem que mostra o restauro de livros. O processo é cuidadoso e as obras passam por etapas específicas. Um trabalho delicado que garante a transmissão de conhecimentos. O trabalho é minucioso. Toda a atenção é necessária na hora de lidar com livros antigos. Nesse espaço acontece a restauração. O trabalho desses profissionais é oferecido a universidades, escolas, bibliotecas e a todos que necessitem. Nós estamos trabalhando no mercado já faz uns 5 anos. Sempre trabalhando com encadernação, atendendo as universidades, as escolas particulares, órgãos públicos, como tribunais. A procura de restauração de livros ela é muito grande. Nós atendemos bibliotecas públicas e bibliotecas privadas. Cliente em geral, né, que nos procura para fazer a restauração dos livros. Este é um processo demorado, inicia com a seleção da documentação. Vamos fazer primeiramente uma análise para procurar ver qual o verdadeiro problema do livro a ser restaurado. Se é a capa, né, se são as páginas, tem a costura do livro. Depois de selecionado o acervo e observadas as particularidades de cada obra, começa o processo de higienização. Bom, a higienização nada mais é que a retirada da sujidade do livro, que são as poeiras, os clipes, materiais metálicos que ficam nos livros, páginas rasgadas, que são substituídas por outras. Após a higienização, acontece o restauro. São medidas que buscam estabilizar ou reverter os danos físicos ou químicos presentes nos documentos. Trabalho bastante minucioso. Tem que ter bastante dedicação para cumprir a meta, né, do trabalho. Todo o trabalho é feito com cuidado para preservar a integridade e o caráter histórico desses documentos. Os professores da rede estadual de ensino que estão em greve desde a última segunda-feira se reuniram ontem com representantes do governo do estado para uma tentativa de negociação. Algumas reivindicações foram atendidas, mas a categoria decidiu manter a paralisação. Os professores pedem melhores condições de trabalho e reforma nas escolas. E a greve dos bancários, que chega hoje ao sexto dia, também continua. O sindicato informou que tentará fazer o atendimento a aposentados e pensionistas, mas quem quiser realizar operações como pagamentos e transferências deve utilizar os caixas eletrônicos, lotéricas e a internet. E você acompanha ainda nesta edição: Medicina Esportiva ganha espaço no mercado. Filme retrata a realidade de quem vive do mangue no Pará. Voltaremos a falar sobre o Círio com o Diese. Vamos para um breve apoio cultural e voltamos em 2 minutos. Não saia daí. Voltamos com Nazaré Notícias falando de Círio. Ontem a imagem peregrina de Nossa Senhora de Nazaré foi levada à sede da Ordem dos Advogados do Brasil em Belém. A Associação Brasileira de Advogados Católicos promove um encontro anual onde o arcebispo de Belém, Dom Alberto Taveira Correia, deu a bênção apostólica aos advogados, funcionários, estudantes e estagiários. O Senhor esteja convosco. Ele está em meio a nós. Pela intercessão da bem-aventurada Virgem Maria, Nossa Senhora de Nazaré, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. E a imagem peregrina também foi levada por Dom Alberto à comunidade da Vila da Barca. Todas as famílias puderam chegar próximas da imagem peregrina e pedir bênçãos e agradecer as graças alcançadas. Derramo aos teus pés minha vida e as lágrimas do meu coração que são para mim. Ainda sobre Círio, nós voltamos a conversar com Everson Costa, do Diese. Ele está com a repórter Caroline Guimarães. Caroline.
É isso mesmo, Marcos. Nós acabamos de ver a visita da Imagem Peregrina a uma instituição, a Ordem dos Advogados do Brasil, Everson. As empresas, as instituições são muito visitadas, né, nesse período. Elas recebem a visita da Imagem Peregrina. Com relação às empresas, quantas pessoas, mais ou menos, são evangelizadas durante essas peregrinações? Olha, a gente, através de um trabalho conjunto com a diretoria da Festa Nazaré, tenta traçar algumas estimativas em cima desse número. O que a gente percebe é que, se tomar como base o ano passado, foram mais de 100 empresas visitadas. E aí, você tem empresas privadas, você tem órgão público, acabamos de ver o AB, a gente tem, inclusive, a chegada da Virgem Peregrina às casas penais aqui do Estado. Então, quer dizer, você tem todo um trabalho e a Virgem andando cada vez mais. É um trabalho, inclusive, que não é fácil, porque você depende de todo um cronograma e a disponibilidade também de pessoas para estar fazendo isso. Mas se nós considerarmos que entre 100 até 1000 pessoas, ou de até mesmo 50 até 200 pessoas em cada empresa ou em cada órgão, você vai chegar então a números astronômicos. Mas o fato é que mais de 100 empresas certamente são visitadas também nessa condição pela Imagem da Nossa Senhora. Agora, Everson, tudo se intensifica agora, né? Nós já estamos chegando no final de setembro, as pessoas já estão começando a chegar a Belém. Como é que está essa movimentação? A gente já está acostumado já com esse período. A gente já está finalizando setembro, vamos entrar, se Deus quiser, na primeira semana de outubro. Vamos começar a ver a cidade mais intensa, mais pessoas circulando, o trânsito um pouco mais pesado, mas graças a Deus é o período que ninguém reclama e todo mundo tenta em si receber quem está nos visitando da melhor forma possível. Automaticamente quem nos visita também vai encontrar um cenário um pouco diferenciado do ponto de vista dos custos. Haja vista que essa época do ano, hotéis e todos os lugares que você possa procurar já estão inclusive em casa cheia para poder recepcionar o sírio que nós vamos ter daqui a pouco mais de 15 dias. Que setores já é possível a gente perceber esse aumento, esse crescimento? Olha, do ponto de vista dos custos, nada ficou parado, nem elevação de preços. As passagens aéreas, por exemplo, o turista que está vindo nos visitar, vão encontrar um cenário em torno de 20% mais caros. As promoções que são muito comuns agora já não existem mais. Você só tem passagem em deslocamento com a tarifa chamada cheia. Você sai de lá com uma promoção que era 200, 300 reais, hoje uma passagem, dependendo do local, vai sair por mais de 1000 reais. Você também tem o encarecimento dos transportes interestaduais, né? Os rodoviários também tiveram elevação de preço que foram a mais de 16%, sem contar o fluvial. No campo das hotelarias, né, de quem vai receber todas essas pessoas, você também teve um acréscimo em torno de 10% nesses custos. E dependendo dos pacotes também promovidos, a elevação de preço é forte. Vale a pesquisa, muita gente também, nós verificamos isso nos números divulgados do turismo em relação ao ano passado, que boa parte das pessoas que vêm aqui, primeiro fica na casa de parentes, amigos. Numa segunda opção, você também tem os hotéis, né, e todo o serviço de recepção para poder promover o bem receber dessas pessoas. Mas o cenário é de caristia, mas nada disso vai fazer com que você não tenha, se Deus quiser, Nossa Senhora, esse universo de 2 milhões de pessoas aqui de novo, fazendo um belo sírio como nós já tivemos em anos anteriores. Agora, dentro do número do sírio, acho que o que as pessoas mais esperam é com relação ao almoço do sírio, né? O que vai encarecer, o que não vai encarecer? O Diese já tem algum dado sobre isso? Já, nós já fizemos levantamentos preliminares. Na verdade, desde o mês de agosto, a gente já está com o pessoal coletando em feiras, supermercados, todo esse material, desde o tucupi, a maniva, até o nosso famoso pato. A gente percebe coisas bem rápidas, inclusive. O pato está raro e caro, né? Você encontra em 2 ou 3 feiras ali, e na rede de supermercados você ainda não tem isso, pelo menos visivelmente, em grande quantidade. Agora, se nós olharmos o ano passado, tudo ficou mais caro. Desde o tucupi, a maniva, o próprio pato, as elevações de preço foram as mais variadas, de 5% até mais de 10%, dependendo do produto. É importante que as pessoas fiquem atentas, que é para fazer esse nosso tão gostoso e tradicional almoço, a pesquisa ela vale bastante, porque você economiza muito. Você conter as elevações de preço, você não vai poder fazê-lo, porque os preços realmente eles se elevam de um ano para o outro. Agora, a pesquisa faz com que você possa economizar no item que você está comprando. Uma simples garrafa de tucupi de 2 litros, por exemplo, ela pode ter uma variação de mais de 100%, dependendo de onde você vai comprar, da marca que você vai comprar. Então, a pesquisa vale muito para que a gente possa ter um almoço maravilhoso e, claro, dentro daquilo que a gente possa estar pagando e estar oferecendo às pessoas. E a tendência é que esse valor aumente? É melhor que as pessoas se antecipem essas compras? Dependendo do tipo de produto, às vezes você tem promoções que são ofertadas, tanto nas feiras e supermercados, que é a condição de você estar antecipando a compra. Agora, com a proximidade do sírio, do nosso famoso almoço,
A ideia é que você também tenha maior oferta desses produtos e, tendo maior oferta, um maior equilíbrio nesses preços. Não acredito em queda, mas sim em equilíbrio dos preços, faça você ter mais produtos à disposição das pessoas. E aí a pesquisa, de novo, vale bastante para você fugir desses preços altos. Ok, Everson, muito obrigada por suas informações. Até a próxima quarta-feira. Se Deus quiser, na senhora também. Então estão aí as dicas do Diese para as famílias paraenses para esse almoço do Círio. Marcos, é com você aí no estúdio. E ainda falando sobre Círio de Nazaré, a diretoria da festa divulgará até a próxima segunda-feira o resultado da 19ª edição do concurso de redação. O tema deveria ser desenvolvido em uma dissertação com no mínimo 12 e no máximo 30 linhas. Alunos de 42 escolas das redes pública e privada de ensino médio, da Grande Belém e de outros municípios participaram da prova. E agora vamos falar sobre saúde. 10 municípios paraenses receberão recursos do Ministério da Saúde para a implantação de unidades básicas de saúde. Ao todo, serão investidos 16,4 milhões de reais para a construção de 39 postos. Os municípios de Cametá e Breu Branco receberão o maior número de recursos. Na sequência, aparecem Limoeiro do Ajuru, Bujaru, Canaã dos Carajás, Medicilândia, Magalhães Barata, Placas, Rondon do Pará e Santa Bárbara do Pará. E agora nós vamos falar sobre uma área da medicina que vem ganhando espaço. Para manter ou melhorar o desempenho, muitos atletas profissionais procuram médicos com formação específica. O que muita gente não sabe é que a medicina esportiva pode servir a todos que praticam esporte. Confira nos detalhes na reportagem de Caroline Guimarães e João Siqueira. A prática de atividades físicas tem se tornado comum. É praticamente impossível, por exemplo, sair às ruas e não encontrar alguém que esteja caminhando ou correndo. Os exercícios físicos ganharam força porque fazem bem ao corpo, mas somente se forem praticados de forma correta. Caso contrário, podem causar sérias lesões. A medicina esportiva é uma das especialidades que pode ser procurada antes da prática de exercícios físicos. A medicina esportiva ela é um ramo da medicina que congrega os médicos que atuam no esporte, especialistas e médicos com grande atuação na área do esporte, que visa principalmente a saúde dos praticantes da atividade física e atletas de rendimento no esporte. A cidade de Belém não tem lugares públicos adequados à prática de algumas atividades físicas, como, por exemplo, a corrida ou a caminhada. Nesse sentido, torna-se grande o número de pessoas que sofrem alguma lesão durante a atividade. Nós temos hoje em dia várias pessoas praticando atividades físicas. Alguns têm esse discernimento de procurar fazer uma avaliação médica, procurando os nossos médicos especialistas nos consultórios e outros locais públicos, para pegar as orientações para essa prática esportiva. Mas alguns ainda deixam a desejar, não fazendo não tendo esse cuidado antes da sua prática de atividade física. As lesões podem ser causadas por fatores como prática de exercícios físicos sem o exame médico, problemas de postura e excesso de atividade. Nós temos casos diversos, mas principalmente que nos procuram aqui com problemas de lesões de coluna, lesões de joelhos. São lesões, às vezes, que poderiam ser evitadas ou que foram agravadas com essa falta de uma avaliação e orientação médica especializada. Como há uma demanda crescente dessa especialidade, a Sociedade Paraense de Medicina do Exercício e do Esporte reúne profissionais dedicados a atender, educar e conscientizar a população. Ela congrega os médicos especialistas na área, com atuação no esporte, justamente visando, através de medidas, de pesquisas e trabalhos, diminuir esse risco de lesões e orientando, prevenindo e tratando as que vão acontecendo. No próximo sábado, o Museu de Arte Sacra do Pará completa 15 anos de fundação. E para comemorar a data, foi montada uma programação especial na Igreja de Santo Alexandre. Quem tem os detalhes é a repórter Patrícia Nascimento. A importância do Museu de Arte Sacra
15 anos depois. Este é o título da conferência de abertura da programação de comemoração. Em seguida, músicos da Fundação Carlos Gomes apresentarão músicas de Handel e Bach. A programação integra a 7ª Primavera de Museus e conta ainda com oficinas, palestras, exibição de vídeos e outras atividades que acontecerão em espaços do Sistema Integrado de Museus e da Universidade Federal do Pará. Patrícia Nascimento para o Nazaré Notícias. E ainda falando de cultura, um curta-metragem mostra a realidade de quem sobrevive do mangue na região nordeste do Pará. Rebujos é o título do filme de produção paraense que estreou no Rio de Janeiro e já está no roteiro de vários festivais internacionais. 25 moradores e pescadores da reserva extrativista Araí-Peroba, localizada no município de Augusto Correia, no Nordeste paraense, participaram do filme. O Rebujos é um sonho. Primeiro, criar um trabalho com interface envolvendo teatro do movimento, fotografia, instalação cênica, sem usar a participação de atores, pessoas que já vêm com uma... Então eu peguei pessoas totalmente virgem da arte e levamos com os filhos de pescadores na reserva Araí-Peroba, e é um lugar que é o cenário onde eu nasci. Ele puxa essa parte do ambiental, do experimental, que é onde o filme se enquadra, sabe? É um filme que, dentro da mostra lá do Festival Filme Ambiente, ele foca a exibição e, após a exibição, pegar o público com um debate, debater o que o público achou, se ele captou a mensagem, e bater dentro da proposta ambiental que o Rebujo se propõe a focar, que é a pesca predatória. O trabalho experimental dos produtores do curta-metragem em breve ganhará o mundo. O filme, que propõe uma reflexão sobre a pesca predatória e sobre a manutenção da subsistência dos pescadores locais, estreou em 2012 no Rio de Janeiro, no Festival Internacional de Audiovisual Ambiental Filma Ambiente. Foram 500 vídeos inscritos de 17 países. Pouco mais de 70 foram selecionados. Rebujos ficou entre os 13 melhores do mundo. Para nossa surpresa, dentro da divulgação do próprio festival, teve um certo erro, que o público ele foi assistir pensando que veria um documentário. Só que na hora o filme é experimental, ele não tem falas, sabe? E o público ficou completamente zonzo e falou: nossa, eu esperava algo completamente diferente, isso é maravilhoso, sabe? E foi que a senhora que levantou e falou: eu quero falar sobre esse filme, ela disse: eu entendi o que vocês querem. O homem e a natureza são uma coisa só, não existe a diferença, sabe? Então foi gratificante demais para nós. Outros festivais já estão na programação. Em novembro deste ano, o vídeo concorrerá ao prêmio de melhor filme latino-americano no Festival Vídeo Babel, no Peru, e ainda fará parte de outros dois festivais, o Curta Brasília, no Distrito Federal, e o Curta Castanhal, no Nordeste paraense. No início do ano que vem, o destino é Roterdã, na Holanda. A gente foi vendo, observando esse movimento de cada pesca e percebi, com o olho do teatro do movimento, que cada pesca é uma performance diferenciada, porque exige um gestual de como lançar essa puçar, como puxar essa puçar, como jogar essa linha no espinhel. Então, começou daí o projeto. Desenvolvemos 9 meses. E desse projeto com audiovisual surgiu o rebujo. O rebujo significa, na linguagem nossa lá, é o vento que entra dentro da água e faz aquele redemoinho, que eles chamam rebujo, o caboclo chama rebujo, o ribeirinho. Cerca de quantas pessoas da comunidade participaram das filmagens como atores, né, contribuindo de alguma forma? Umas 25 pessoas, entre pescadores, da comunidade, a Igreja Católica, o papel fundamental da Igreja Católica nessa construção. O coordenador é o vice-presidente da reserva, ele também atua no espetáculo, porque tem atores que estão no filme, é só masculino, mas tem um elenco feminino que participa também das gravações do espetáculo. O elenco do espetáculo é bem maior. E
E essas foram as notícias de hoje. Para dar sugestões de reportagens, ligue para a nossa central de atendimento no número 4006-9211. E se você quiser rever nossos vídeos, acesse o portal Nazaré, www.fundacionazaré.com.br, ou entre na nossa página no Facebook. Nazaré Notícias fica por aqui. Nos encontraremos amanhã na próxima edição. Até lá!